Apesar de o foco nos últimos dois meses ter sido nos casos de gripes suspeitas pelo vírus H1N1, o trabalho de busca pelo vetor que transmite dengue, zika vírus e a febre chikungunya continua, segundo informou o secretário municipal de saúde, o Wesley Fábio Romão Siqueira. Ele ressalta que as visitas por parte dos agentes de endemias continuam sendo feitas e que esses trabalhos estão dentro do plano municipal de combate à dengue neste segundo semestre. Com relação a esse trabalho de prevenção, né? Ele não cessou, né? O trabalho que é realizado hoje pelos agentes de endemias, pelas agentes comunitárias de saúde, ele permanece tanto quanto ele estava sendo realizado no período crítico, onde nós registramos picos, né, de casos notificados de dengue, né? Esse trabalho continua. Claro que existem agora algumas programações dentro do próprio planejamento do Plano Municipal de Combate à Dengue, né, da qual esse plano é de conhecimento do Estado e, por obrigatoriedade, todo município precisa, né, elaborar esse plano. Então, dentro do nosso plano, existem algumas ações a serem efetivadas, né, a partir agora do segundo semestre, né? Mas, assim, o atendimento, as residências, as visitas, né, e o número de casas visitadas, de residência, continua sendo feito da mesma forma que estava sendo feito no período onde o número maior de casos foram notificados e registrados, né? Agora, com relação, você perguntou com relação à vacinação do H1N1, né? Na verdade, a nossa dependência é total com relação ao Ministério da Saúde com relação à liberação das doses, né? Esse ano, né, tivemos assim um número bastante expressivo, né, dos grupos prioritários definidos pelo Ministério procurando a vacina, né, coisa que até o ano passado, às vezes, nós tínhamos sobra de vacina. Esse ano isso não aconteceu, né, quer dizer, pelos próprios casos, né, registrados, né, no município, fora do município, no estado, fora do estado, né, sensibilizou as pessoas a procurarem, né? Então nós conseguimos, dentro daquilo que o Ministério definiu dos grupos prioritários, vacinar essas pessoas, né? E muitas pessoas que procuraram fora dos grupos prioritários, infelizmente nós não conseguimos em função do número limitado de doses que recebemos, né? Não sabemos como será essa programação para o ano de 2017. Repórter Renato Oliveira.